Passado? Não, professora, é do ano retrasado. Esse aqui não vai durar o ano todo. Tem problema não, professora. Eu não copio quase nada mesmo. Não acredito. Meu lápis caiu tudo. Ai, que raiva, viu? Que ódio. Esses material dentro do saco nunca dá certo. Os gizes, os lápis, tudo quebrado. Calma, calma. Eu pego pra você. Eu te ajudo. Isadora.
colocar batata dentro do hambúrguer fica mó maneiro. Ai, que bom que essa prova está super fácil. Já sei que vou tomar 10, claro, como sempre. Como todas as minhas notas do boletim. Afinal, eu estudo muito pra isso, né? Gosto de ser a primeira em tudo. Deixa eu ver. Esse aqui é resposta B, claro, óbvio. Aqui, deixa eu ver. Parabéns, Isadora! Acabou rapidinho, hein? Muito bom! Rapidinho? Rapidinho é porque eu não fiz nada. É melhor eu sair fora, senão a professora vai me chamar. Então, turma, infelizmente a professora de matemática está doente e não vai poder vir hoje. Oh, coitadinha da professora! Eu espero que ela melhore logo. Diria que eu mandei um super beijo. Mas me tira uma dúvida. Alguém vai substituir enquanto ela não está vindo? Espero que ela melhore logo para não ficarmos sem aula, né? Acumulando assunto, seria bom colocar uma substituta. Espero que a professora volte logo. Ela é muito querida. Eu a amo muito. Sério mesmo? É verdade que o professor não vem? Tá falando a verdade? Não acredito. Pessoal, se vocês gostaram deste vídeo e querem mais vídeo como este, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. E se quiser conversar comigo, vai lá em comunidade ou então no Instagram, que eu respondo todas as perguntas. Espero que vocês tenham gostado. Beijos Pink para todos. Bye!